A gente trouxe o vencedor, aliás, um desses concursos, que é o Beethoven, que está aqui. O André Maranzato, que está segurando ele aqui, que é o dono, né? Olha que legal, gente. Bom, e ele foi de Batman. É Batman, foi, foi. Tá? É a máscara, caiu. Isso, ele é um Bernese, né? Bernese Mountain Dog. Ele tem mais ou menos 3 anos de idade. Bom, a gente tem um vídeo do concurso que ele ganhou. Gente, que lindo! Extremamente aplaudido!